Olá, eu sou Ana Carolina de Fone, oncologista. Estou aqui na ESMO 2019, em Barcelona, acompanhando os resultados dos estudos de tumores ginecológicos. E a gente vai conversar um pouco sobre o que foi apresentado em relação a câncer de ovário. Esse tumor, infelizmente, ainda tem um resultado oncológico aquém do que a gente deve entregar para os nossos pacientes. A maioria dos pacientes ainda recidiva depois do tratamento de primeira linha. Então, nos últimos anos, a gente tem tentado desenvolver diversas ferramentas de manutenção que possam melhorar esses resultados oncológicos. No ano passado, aqui na ESMO, foi apresentado o estudo SOLO-1, que foi um estudo que mostrou que para as pacientes com mutação germinativa nos genes BRCA1 ou BRCA2, a terapia de manutenção com olaparib melhora significativamente a sobrevida livre de progressão. Isso foi incorporado à prática clínica. Nesse ano, nós tivemos 3 estudos de fase 3, analisando o papel dos inibidores de PARP como terapia de manutenção no câncer de ovário. O estudo PAOLA-1, que viu o papel de olaparib em combinação com bevacizumab, foi um estudo positivo. O estudo PRIMA, que viu o papel do niraparib na população de câncer de ovário também como terapia de manutenção e foi positivo. E o estudo VELIA, que foi um estudo que analisou o papel do veliparib como terapia de manutenção também para esses pacientes com carcinoma seroso de ovário de alto grau, estágio 3 ou 4, submetidas à cirurgia, front ou cirurgia de intervalo e quimioterapia com carboplatina e taxol por 6 ciclos. A particularidade desse estudo, que incluiu 1.140 pacientes, é que ele dividiu esses pacientes em 3 braços, randomizando para quimioterapia sozinha, em combinação com placebo e manutenção com placebo, quimioterapia com veliparib e a manutenção com placebo, ou a quimioterapia com veliparib e manutenção com veliparib por 3 anos. Essa combinação de quimio com inibidor de PARP faz muito sentido biológico, apesar de que a comparação nesse estudo da combinação de inibidor de PARP com quimio versus o grupo que não fez o inibidor de PARP não mostrou significância estatística, mas no grupo que fez a manutenção, o estudo foi positivo, trazendo um acréscimo muito importante, eu acho, às opções terapêuticas que a gente tem para o câncer de ovário. O estudo foi positivo na população por intenção de tratar, com HR de 0,68, e foi significativo ainda com a magnitude maior para aquela população que tinha mutação de BRCA, onde o HR foi para 0,44, sobrevida livre de progressão mediana de 22 para 35 meses, e foi positivo com magnitude intermediária no grupo que tinha deficiência de recombinação homóloga, que nesse grupo o HR era de 0,57. Então, na intenção de tratar, é um estudo positivo, mas a gente sabe que esses ganhos eles são proporcionais ao defeito que a gente tem na recombinação homóloga e especialmente para os pacientes que têm mutação de BRCA. Eu acho que acrescentou muito, acho que é mais uma opção que chega para a prática clínica e acho que a gente agora definitivamente deu um passo para incorporar os inibidores de PARP e para incorporar o diagnóstico genético, genômico desses pacientes à prática clínica. Não esquecer nunca de que a gente vai acabar tendo várias ferramentas e precisa individualizar, né, para cada paciente, para qual cenário que a gente vai escolher qual droga. E que, é claro, à medida que a gente for reconhecendo o número maior de pacientes com mutação de BRCA, além desses benefícios todos terapêuticos, a gente precisa incorporar o benefício do aconselhamento genético na família que está por trás desse nosso paciente. Muito obrigada.